engarrafamento, do trânsito. Algumas pessoas optam pelo mototáxi, opção mais rápida. O problema é que recebemos denúncias de que alguns mototaxistas não estão aceitando corrida para perto, para alguns bairros mais periféricos ou para muito longe. A gente foi às ruas perguntar aos mototaxistas quanto custaria uma corrida simples daqui até Ondina e se eles fariam percurso. Me conta como é que tá o movimento aqui hoje. Esse carnaval foi o pior de todos os anos, porque a gente tá muito difícil trabalhar. Sério? Você acha que é por quê? Porque tem muito Uber? Porque o prefeito não deixa a gente trabalhar direito, porta os portais, as barreiras, e aí não tem como a gente fazer o nosso trabalho, né? Porque os credenciados vão dar conta de todas as pessoas que tem no carnaval. Então a gente queria mais uma liberdade para trabalhar. Entendi. Deixa eu lhe perguntar, quanto fica mais ou menos se eu quiser ir daqui para o final de circuito? R$30. Por quê? Por que 30? Porque como a gente não tem credenciário, a gente tem que dar uma volta muito longa para chegar lá. Então a gente tem que fazer aqui, tem que pegar, passar por barreiras, portais, tem que dar uma volta maior para chegar lá. E você tentou pegar a credencial? Não. Não. Porque tem pessoas que só tem o uma vez no ano, mototáxi como eu, só rodo uma vez. Ah, pra mim não tem lógica ficar com a vara, quanto a pessoa precisando mais, né? Aqui é mais um complemento mesmo do ano. É, pra aumentar, fazer uma coisa, né? Como é que tá o movimento aqui no salão? Licença. Até o momento, quer dizer, nos primeiros dias foi melhor, hoje não estava. Tá. Se eu fosse daqui para Ondina, seria quanto mais ou menos? Dependendo por onde você querer ir. Pouco, me conte logo, mais ou menos, conta quanto mais ou menos? R$20. E quais são os bairros que tem a galera pedindo mais? Não, o que acontece é o povo pede mais para aqui mesmo, porque pessoas que vêm de fora conhecem pouco. Então, para se deslocar, para chegar até o camarote, ele precisa de alguém que leve. Mas se chegar aqui com dinheiro vivo para ir lá no aeroporto, aí é bom, né, não? Sim, a gente vai aqui para toda a quer dizer, todo o Salvador aqui. Aeroporto, tudo isso que quer que seja. E tem algum bairro que é mais perigoso, você não? Sim. É bom vigiar, né? Porque a gente está no trabalho, tem pessoas que tá lá paradas, esperando que chegue até ele, né? Então é bom a gente ir no controle. Cristiano, você trabalha quanto tempo com o táxi? Uns 10 anos. 10 anos? 10 anos no Carnaval de Salvador? Também. Como é que está o movimento em relação aos outros anos? Está melhor? Está melhor. Melhor? Porque diminuiu a quantidade de moto, né? E está tendo fiscalização esse ano. Então, eu estou melhorando. Eu acho muito que está melhor o movimento. Se eu fizer uma corrida aqui, fazer uma corrida para Ondina, por exemplo, para o circuito, fica quanto mais ou menos? Daqui para Ondina fica em mais de R$2,00. R$2,00. Realmente. Ainda tem muito ponto onde a pessoa quer ficar. Bloqueio e a gente tem que fazer um percurso maior para poder chegar mais até onde a pessoa quer ficar. E tá tendo muita saída assim, pra tá perto aqui no meio do portão, ou a pessoa pede mais para onde? Geralmente, mas pede mais para onde, para casa. Quando tá terminando, encerrando, aí a gente pega o pessoal para poder levar para casa. Porque até então é muito engarrafamento, então a pessoa pega a pessoa do aplicativo, mas demora muito em chegar e a gente é um processo mais rápido. Aí a gente... Tem alguns bairros que vocês não entram, com segurança? Depende, né? Tem bairro que vai ter um certo alguma situação. A própria expressão é uma atribuição até mais dessa moda. A gente vem dando apoio no que diz respeito às infrações de trânsito. Então a gente tem feito, inclusive, blitz ao que eu falei, itinerantes, onde eles se concentram, sobretudo nos clandestinos. A gente está fechando o cerco, abordando eles, fazendo até de economia, vendo toda a documentação. E a gente tem até se surpreendido com a quantidade de
motociclistas clandestinos que estão consumindo álcool, que estão sem documento ou a moto irregular. Então é importante que as pessoas que vão usar esse serviço optem sempre pelo regulamentado. É muito mais seguro.